do Loiro é reto nessa principal, ó, que sai reto lá no fim. O cara fez sinal com o braço? Acho que ele cumprimentou o outro cara de baixo. Ah, mas daí sim, né? Esse freio não mexer ali, não mexer nela, não dá nada. Qual que é o número da casa? 34. Olha lá. Ah, ali é uma veinha mesmo. Já atendi ela já. Pega o Deia pra nós. Aí vocês salvam ela também. Tem pulso? Tem? Tem. Tá. Olá. Oi. Ai, ai. Eva, como é que tá? Tá, e ela conversava normal antes? Tá, até 20 minutos atrás. Aperta a minha mão. Consegue apertar? Deixa eu ver essa aqui. Aperta aqui também. Tá. Uhum. O colega vai trazer ali o... Mas eu fiquei com medo. Não, não, é. Pode deixar. Sempre chama nós que a gente vem, hein. Você já tem mais o traquejo, né, já? Experiência. Pode vir com a marca aqui. Aham. Vamos dar uma olhada nos sinais dela. Uhum. Pode ir olhando lá. Ó. Bastante gelada, né? Passa desse lado aqui pra direita. Do... Isso. Quebrou? Pode quebrar. Pô, você, só um pouquinho, senhor. Vamos ali depois vocês verem. Deixa a gente atender primeiro. Vamos fazer um HGT também. Ela é diabética? Ela é, muito. E a pressão, né? A pressão tá boa, então é a diabetes. Ô, gente, tem como vocês dar licença pra nós? Tem muita gente. Só pra não... Isso aí. Ah, vai ficar legal. Saturando 9,7. Ó, por quê? 28. Tá, quem é que mora mais com ela? Quem é que convive mais? O senhor? Ela toma remédio pra diabetes? O que que ela toma? Diabetes é a insulina que ela faz todo dia. E ela fez hoje? Cara, eu não sei o que dizer. Deixa eu ligar pra ela. Eu tô tentando ligar pra ela. Eu também já tentei pedir tanto. Ela faz uma vez por dia só? De manhã e de noite, conforme tá a diabetes dela. Tá. Provavelmente é por causa da diabetes, porque tá muito baixo o HGT dela. Viu? Ela deve ter feito muito, eu já falei esses dias. É, tá 28, demais, né? 28. É, tá em 28 o HGT dela. Ela baixa demais. Porque ela o resto. Tá, esses dias eu já disse pra ela, não toma. Quando tá muito baixa. Aham. Uhum. Ela faz a injeção? Faz. Ela faz de manhã e de noite. De tarde. Aham. Uhum. É, e aí a pressão dela tá um pouquinho alta também. Deixa eu tirar uma foto aí do... Hã? A pressão dela é sempre nessas alturas. É? Mesmo com a medicação? Mesmo. Eu medi antes, tava 18, acho que era por 8. Tá. Depois a gente bota de novo o oxímetro na viatura, né? Aham. Uhum. Opa. Espera a Shane me dar aqui. Tá. Quem é que vai junto com nós no hospital? Tá. Você põe um documento pra nós, senhor? Sim. Tem mais. Tá em cima. Fechou? Aham. Uhum.
pés em cima. Bah, é só um, na verdade, que pode. Já até queria levar mais gente, meu. Mas daí complica um pouco. Por isso que ela tava meio geladinha, tá muito baixo. Quando vê, ela tomou demais a insulina. Não tinha ninguém com ela? Não, tava até. Essa vizinha tem a minha irmã que ela cuida dela durante o dia, durante a manhã. Uhum. E daí a tarde. Mas agora à tarde não tinha ninguém? Não, tava. A namorada do meu irmão tava ali com ela. Ela tava conversando normal, porque eu moro no. Sim, sim, mas eu quis dizer que daí não chegaram a ver se ela tomou a insulina em. Ah, acho que agora eu não sei se ela tinha tomado, cara. Se eu for te falar, eu vou te mentir. Só faz a fichinha dela na frente pra nós? Sim. Isso, aham. Uhum.